Bom, gajo, mesmo de Nini Blog, gajo, aí é um menino na arena, gajo, de Nini, aí é um menino Blog, o gajo, na arena, gajo. Na lama, tá de mesa, um menino, like, comment, subscribe, canal, de arena, logo por aí, um menino, mané, Blog. Na lama, tá de mesa, tá de varia. Na lama, tá de mesa, no deba. Na lama, tá de mesa, tá de mesa, tá de mesa, tá de mesa. Deu um baú e cê. E daí eu tinha. Sata, sata lá na fica dela. E lá. Na metade que foi, né? E lá tá se dizendo. A Deus é outra, né? Brilhem vou de cê. E nem não sei se alguém. Né? E lá. Tu hagra sandra, tu marana. E cê tem uns fazem sapa falando de um com foi lá de lá de cadê de uma vez que a papa com a menina o que já o não está com a menina de cadê green green se red acha lá de na dosto green green se sajna tu hi chan mere is dil da man lave sajna sunna lege pura sane dung bau khase jagraya maya vaccine ladaman corona vaccine lum jana nei da phain hatra kai da to se unau to kai gina re bisirbe ang bela nai men da khali Guys, video guys.